direita, direita! Aí, aê! Tranca, trinca! Não, deu! Ah! Ó, oh, tranca! Ai! Não vai. Agora já é. Agora fodeu. Oi? Tem. Agora ficou ruim. Vai, vai, quem pulou? Vai. É, vai ter que puxar por lá. Tem que puxar. Como é que ela desceu ali, né, cara? É que... Tem uma cachoeirinha ali embaixo, cara? Pra lá é cachoeira. Eu vou dar uma olhada. Cuida, ou é alto? Lá, vai lá, cachoeira alta, não. É mesmo? Então vai te esperar lá. Não, vou devagarzinho. Vai lá, eu vou ficar aí.